chegou na delegacia, eu sou casudo. Rapaz, tem um cidadão aqui que mas o senhor tira no pé dele. Mas do pé. Mas foi direito. Aí conversou com o delegado. O delegado é o seguinte. Minha mulher tava lá na roupa lá, ele passou chutando na lata. Eu tava lá fazendo o serviço. Limpando a lata com os açudes. E o cara chutando na lata, passou lá no pedaço, chutando na lata lá com os pés. E eu vi o negócio e corri atrás do carro pra me lanchar na cabeça. E só que não deu tempo. E meu filho tirou pra cima, né? E falou, ó, você que estepou o pé num toco. O cara olhou assim, o dela olhou assim, você é um cabra sem vergonha, seus cabras safados, pra cadeia. Eu tô vendo na cadeia, bicho. Nunca mais remeti. Pô, eu tô preso, tudo medo de morrer não, você entendeu? Tem medo não, uma vida não. Aí, rapaz, já passei tudo na vida, né, menino? Quando eu sei aqui, rapaz, comigo. Tudo passei isso na minha vida, né, criança. É. Ó, eu ia buscar algodão lá na roça, lá, o cara... Você ficava fazer comigo? Sabe fazer comigo? Então ela por cima não passa, não. É? Tá mesmo, tô cansado, Márcio. Tá trabalhando, não tá trabalhando. Peraí, toma um golinho aqui. Toma tá doce também, você declarou pra mim hoje? Aí, camarada. Aí eu fiquei, você vai fazer comigo? Botava no burrão branco que eu tinha, o machador, e buscava algodão na roça. E trabalhava todo mundo lá. O vizinho tomava por cima e não passava. Aí eu falei, muito boa, né? Eu derrubava o cabelo, deixa eu passar as esponjas no vale do cara assim. Cada vez esponja assim, botar assim, muito steak de bom, botar na boa do cara. Aí depois ele tomava lá com o meu pai. Amendoim. Disse, não, depois tapar eu passo na estrada. Não. Dá pra fazer coisa da minha vida. Vamos comer aqui, ó. Toma. Aí. Peça não? Foi a Famione, o pai criou. Famione, tem a coisa. Será que eu vou de boia, não, cara? É, só me respeita, tá? Diga que não tem esse negócio de conversa, vai, conversa vem, não. O cara tem que respeito e tem que... Você quer ir lá? Lá, nós é uma família de todos. É que já morreu, já morreu. Não, na família grande. Lá, tem que rapaz de forró, a família é convidada, pra gente. É. Sabe por quem é aquele limo lá da matadora? Neguinha, lá, neguinha! Eu tenho que comer. Ele pensa brincando. De correr, a minha mãe teve. De boia também, ó. Minha mãe teve 17 filhos. 17 não, 22 homens. Não? 17. Um vai varrer pro fora, hein? É, 14 viveu, Mavenier morreu. Aquela menina tem quanto lá? E dois abortos. Eixe. 18 filhos, é, 18 da Maria. Deixa eu te contar com você. E aquela menina lá que tem a Maria? Ai, não era 23? Não tem apazão. Agora é o seguinte, só que aquela lá é filho de outra mulher, né? Minha mãe criou, né? Deus é só. Viu a história, Maria? Ela é filha do Chico Félix. É, eu era boiadeiro. Contando os abortos, né? Você viu falar em boiadeiro? Sim, já então. Ela filme, vamos colocar pra ele aqui. Filme aqui. Onde está a gravidez? Ó, vou falar pra você. Cadê o Cival? Quando o seu casou? A mãe dessa menina morreu, né? Eles mataram não. Ela lá, né? Não, isso, sabe a história, né? Quando o seu Casoso fazia viagem de tropa lá pra Paraíba, não, Baixê, né? Região de Palmeirim, eu fui uma vez, chegava lá, aí meu pai pegava a tropa lá e botava na roça lá, cuidar. Só botar lá na minha camisa. Eu? Aí meu pai fala que ele... Cuidado, sempre tava na gratificaçãozinha aí. Meu vozinho ajudava a criar os... Meu vôzinho, ele ajudava a criar também as vacas dele. Aí meu pai falava assim, não, eu lembro do seu Cazuza, ele era um homem muito alto, forte, positivo, bom de negócio, aí, todo mundo gostava de fazer negócio com ele. Aí meu pai era um garoto, um rapaz novo, mas o seu Cazuza era um homem já de negócio, né? Então por isso que eu digo, ah, então pai, se eu conheceu ele... E na época, eu conversando com ele, falou que ele tinha uma filha que eu ia conhecer quando eu tiver, né? Filha? Foi na época que eu fui lá e conheci a Inês, olha só a história, hein? Ah, já foi sabendo a história? Lá o pai falou com ele, né? Você é fera nisso, hein? Entendeu? Sim, é fera mesmo. Vamos contar aqui uma história verídica que aconteceu comigo. Olha, Maria, deixa eu olha aqui. Olha só. Eu tava em casa. Maria, escuta. Tem um copo ali lá? Eu estava em casa, o senhor falou comigo assim, ó. Olha só, o senhor falou assim, vai leva uma cesta básica para uma menina lá no lixão de Itaenga. No lixão. No lixão, olha só.
Na hora eu pensei assim, meu Deus. Ele lá no lixo levava uma fita básica. Eu sempre passei no lixão lá, tá assim de gente, ó. Muita gente. Eu tomava no lugar, de lá se vai, né? Tá também. Aí eu peguei também. Aí eu passei no supermercado, peguei a cesta, botei o frango, era véspera do Natal. Isso foi em 2003. Aí era véspera do Natal. Aí eu peguei aquela cesta, né? Aquele frango. Eu peguei um litro de refrigerante. Aí peguei a cesta um. E pensando, meu Deus, chega lá que tanto gente, quando eu chegar com a cesta lá, todo mundo vai querer, e aí, o que eu vou fazer? Isso era o meu pensamento. Mas assim, vai decidir pra outra pessoa. Pois é. Aí olha só, quando eu chego lá, que eu paro o carro, que olho pro lixão, sabe quantas pessoas tinha lá? Uma. Uma mulher. Aí quando ela se aproximou, eu falei, aí cumprimentei ela, falei, deixa o quê? Eu sou diácono ali, Cabo Grande, Assembleia de Deus, e... Deus falou comigo para vir aqui, trazer para a senhora aqui. Como é que está a programação para Natal? Ah, meu filho. Entrei no lixão, não achei nada. Chegou catando o lixo para poder ver se fazia Natal. E Deus me usava para levar uma cesta para ela. Eu não sabia disso, hein? Aí, quando eu cheguei lá, que eu entreguei a cesta a ela, rapaz, aquela mulher chorou. Chorou e agradeceu e falou assim, meu filho, vamos participar da cesta mais nova em casa então agora? Vamos lá naquele barraco, ele contou assim. Lá no barraco, né? Eu falei, ó, eu vim só trazer, você está abençoado e a senhora partiu para sua família e eu estou indo. Então, tchau. É. Isso, ó, de 2003. Né? Eu tenho 8 anos. Né? Já foi o que você fez? Deu para ver o que você fez. Graças a Deus. Eu fiz, então eu nunca mais vi essa mulher. Entendeu? Ali pegou o seguinte, ali para ver, pô, pai, tem um cara de fazer coisa aqui e tal, ele sabe. Tá, todo mundo gosta de fazer coisa. Os caras têm que fazer com a mãe a outra vez, sabe? Falar, como é que você sabe que isso é uma mulher só? É, mulher, recorre. Eu fiquei preocupado, porque sempre que eu vou chegar, tinha muita gente no chão. E quando nessa hora que eu cheguei lá, para cima. Mas ele sabia. Aí ele sabia. Não pode ir lá e saber. Não é batizado, rapaz. Nada me falta. Você é batizado? Não é batizado? Você não é batizado, não, vai falar. Eu não